Desde o começo dos tempos, desde as origens da terra, eu conhecia o destino de todas as coisas. Como o impetuoso rio conhece desde sua nascente o alvo de sua longa jornada, ainda que percorria muitas terras, assim também eu conhecia a meta. Como na estação do inverno, a árvore nua conhece as alegrias da vindoura primavera, assim também eu conhecia a meta. Longamente peregrinei através de muitas vidas, por muitas terras entre muitos povos, em busca daquela meta que eu conhecia. Como as águas estagnadas se purificam com a vinda das chuvas, assim também eu ficara inerte, até que a tormenta das lágrimas me veio purificar. Carreguei o pesado fardo de muitas posses, das riquezas do mundo, dos confortos que fazem a estagnação. Regalei-me das delícias da abundância, até que a tormenta das lágrimas lavou-me o orgulho da riqueza. E como as terras do deserto sem sombras, assim se tornou minha vida. Prostrei-me ante os altares dos santuários que eu encontrei à margem da estrada. Seus deuses me recusaram a meta que eu conhecia. Seus sacerdotes me cativaram com a magia de suas palavras, a embriaguez de seu incenso. Abrigado nas sombras, entre as paredes do templo, na treva permaneci, a implorar aquela meta que eu conhecia. E então, de novo, o turbilhão da dor jogou-me para a estrada. Criei filosofias e credos, complicadas teorias da vida. Estranhei-me das criações intelectuais do homem. Com elas me engrandeci em arrogância. E tão súbito como a tempestade desaba, vi-me nu, esmagado pela agonia das coisas transitórias. Grande era o meu amor, grande a satisfação que me dava. Eu cantava, eu dançava, no êxtase de meu amor, mas, assim como a terra rosa emurchece, em pleno verão, assim meu amor mirrou, em pleno folguedo. Fiquei vazio como o amplo céu, implorando a meta, que eu conhecia. A tudo renunciando, nu como estava, retirei-me do mundo dos prazeres, para a solidão. À sombra das grandes árvores, no recolhimento do vale silencioso, busquei a meta que minha alma implorava, a meta que eu conhecera através dos tempos. Como a flor dorme de noite, reservando sua glória para as alegrias da manhã, assim, reunindo minhas forças, penetrei fundo nos arcanos de meu coração, para fruir as alegrias do descobrimento. E como o homem que a luz mostra, no fim de extenso túnel, assim eu divisei o alvo de minha busca, a meta que eu conhecia. Como o construtor dispõe tijolo sobre tijolo para o edifício de seus sonhos, assim, desde a antiguidade, desde as origens da terra, eu reuni os resíduos da experiência de vidas sucessivas para a consumação dos anelos de meu coração. Olha, minha casa está pronta e bem abastecida, e agora sou livre para iniciar a viagem. Como o rio potente conhece, desde sua nascente, a meta de sua longa jornada, eu também conhecia a meta. Assim como em tempo de inverno a árvore desnuda conhece as alegrias da vindoura primavera, eu também conhecia a meta. Desde a mais remota antiguidade, desde as origens da terra, eu conhecia a meta final de todas as coisas. Olha, é chegada a hora que eu aguardava, liberto estou. Da vida e da morte, tristeza e prazer, já me não vistam. Liberto estou do apego na afeição, emancipado do mito dos deuses, como o luar claro e sereno da estação das colheitas. Assim sou na minha libertação.
simples como a tenra folha, pois em mim tenho guardados muitos invernos e muitas primaveras. Como a gota do orvalho é filha do mar, assim também nasci no oceano de estrelas, no oceano da libertação. Como o rio misterioso que no largo mar se lança, adentro me lancei no mundo da libertação, a meta que eu conhecia.